gente, voltei. Depois de muita ralação de pegar e coletar aquelas sakuras mauletitas. Tô no nível 70. E eu não vou conseguir upar ela pra mais que isso agora. Só depois, então... Pelo menos eu cheguei no mínimo que eu queria dela de nível. É, tá bom. O que eu preciso fazer agora são os talentos, alguns aqui já estão até... Já subi, tá 4-4-4. E os artefatos, que precisam muito, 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 muito. E... Bom, meu time, tô testando aqui a Yaka, Kazu, Ramona, Dayona. Eu tô vendo a galera usando o Vent, e tá bem legal jogar com o Vent junto com a Yaka. Mas eu tô fazendo uns testes com o Kazuha, porque, mano, eu upei ele, ele é muito legal, eu tô apaixonada por ele. Eu não queria, tipo, já voltar pro Vent. Mas qualquer coisa eu volto, qualquer coisa eu volto. Mas tô testando com o Kazuha, vai que dá certo. Ih, mandei no lado errado. Fala sério. É. É, tá ok ainda. Precisa demais mesmo. Morreu. É que não tem jeito, os artefatos fazem muita diferença. E além dos artefatos, eu tô com uma arma que pra isso não é boa. Ai, que raiva, gente, mano. Inacreditável que eu tenho uma arma que não serve. Uma arma 5 estrelas que não serve. Puta, que... Que ódio. Pera, eu acho que vou pôr comidinha de defesa, porque o nível dela tá baixo, gente. Eu não tô usando artefato nem nada. Mas eu não tô pondo de comida, tá? Comida. De ataque, é só defesa mesmo. Porque... Tá precisando. Ih, é tudo o shield agora que eu tenho. Vou pegar mais tosco, mano. Então. Saco. Assim, o desempenho dela sem dúvida já tá melhor comparando quando eu tava nível 60, talentos nível 1, mas meu... Ai, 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 armas e artefatos fazem muita diferença. Tá difícil. Tá difícil. Vou fazer mais um. Tô tentando segurar a resina, meu, porque eu preciso fazer artefato, meu. E não só pra ela, preciso fazer pra Mona também. Que a Mona, ela tá como sub de piés aqui, de build. E não tem nada a ver, não tem nada a ver pra isso. Os ninja maldito. Ah, eu acho que eu mandei no lugar errado. Meu Deus, parem de me matar. Eita. Também tá com acho que 11 mil de HP, né, meu? Ixi. Aí é foda. É, não é só ela que dá dodge bem aqui não, esse puto também. Ixi, foi no outro. Ah!
picked the wrong test subject. Wind knows me. Take flight.